Alexandre XRE300, agora com ângulo de filmagem um pouco mais baixo. Vamos ver aí como é que fica. Vamos ver aqui nossa rotina, dia a dia. Estamos aqui na rodovia BR-232. Aqui em Recife. Mandar um salve aí pro Jotal Rodrigues. Dá um salve também pro canal 2 na Moto. Galera aí que acima dos 60 viajando de moto. Salve pro canal Moto Nordeste. Salve pro Laranja Mecânica. Queiroz ES, Alien Motos. Salve pro canal Escape no Cerrado e o Sandro da Cava 7. Eita, a motinha aí na frente tá fumaçando. Nosso amigo Fábio Parini, do canal Escape no Cerrado. Ele tinha uma Bros, ainda tem, né, uma Bros 160, e agora também está com a XRE 190. Ele está gostando da moto. O motociclista indicou a porta traseira do carro semi-aberta. Ela não está totalmente travada. Agora fechou. Isso acontece às vezes. O cinto de segurança fica preso ali na porta e não fecha totalmente. Aí tem que ver com cuidado. Talvez esteja um pouco diferente, né? Estou usando a máscara. Não é obrigatório usar máscara pilotando a moto, mas eu acho legal, cara. Gostei. O nariz não coça, não tem aquele vento circulando pelo nariz, né? Aí o nariz fica tranquilo aqui. Eu uso uma máscara confortável, né? É essa que tem a logo do canal. Máscara personalizada.
de bola, meu velho. Se não é inscrito, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo com os amigos, deixe seu joinha e até o próximo vídeo. Valeu, fui!